Ah, eu hoje estou de amarelo, tão entusiasmado com essa luta pela democracia e fazendo lembrar do meu querido amigo Caio Graco Prado Júnior, que era o editor da Brasiliense, editora Brasiliense, editor dos meus livros, e ele era amicíssimo e foi ele quem sugeriu que o amarelo fosse o símbolo da luta pelas diretas já. Então, que bom que a Folha de São Paulo está revivendo essa batalha, hoje publicando que mais de 75% da população brasileira, inteiramente favorável à democracia, está indignada com os passos que estão sendo dados, e nós precisamos fortalecer, sim, a democracia para construir um Brasil justo, solidário, fraterno.